Oi, gente, tudo bem? Bom, no vídeo de hoje, né, como vocês viram, eu acabei de voltar do pediatra com a Emma, né? Porque o vídeo de hoje vai ser a rotina depois de pediatra da Emma. Então, ela tá aqui no bebê conforto e olha como ela foi linda, gente, pro pediatra. Coloquei nela, né, esse sapatinho vermelho aqui, coisinha mais fofa, com essa calça vermelha com bolinha branca. Pra combinar com as bolinhas brancas, eu coloquei um bodyzinho branco, né? E ela tá aqui com a faixa vermelhinha dela e também com essa bonequinha aqui que ela adora, gente. Como vocês podem ver, né? Ela tomou vacina. Foi uma consulta de rotina mesmo. E ela tá tudo bem com ela, né? Ela tomou a vacininha. E é isso. E agora ela tá precisando tomar um banho, né? Que sempre que volta de hospital, né? Dessas coisas. Eu gosto sempre de dar um banho nos nenéns. Mas antes de dar um banhozinho nessa neném, gente, eu vou mostrar pra vocês o que que eu tava levando, o que que eu levei, né, na bolsinha dela. E eu também vou arrumar tudo com vocês. Essa é a bolsinha que eu levei, né? Muito bonitinha, do Mickey e da Minnie. Coisinha mais fofa. E aqui, né, já dá pra ver que eu levei uma mamadeira pra ela poder tomar leitinho. Que ela tomou lá, mas lá mesmo eu dei uma lavadinha assim. Por isso que tá limpinha. Então, vou mostrar pra vocês o que que eu levei na bolsinha. Deixa eu abrir aqui. Aqui tá o porta-chupeta, né? Com a chupetinha da Emma. Que é essa chupeta aqui, que é a coisinha mais fofa, gente. Olha que belezinha. Tem aqui um bichinho, ela brilha no escuro. Ai, eu amo essa chupetinha, gente. Então, eu levei, né? E eu ganhei também lá do pediatra essa pomada que ele sempre deu mesmo, uma pomada e um remedinho, né, Luftal. Aqui, depois eu guardo bonitinho. Eu também levei o potinho que fica o leite em pó, né, pra poder preparar pra ela. Que tá combinando com a bolsa, agora que eu percebi que é da Minnie, né, e também a Lilás. Levei também fraldinha e lanço umedecido. Uma troquinha de roupa que eu sempre levo. E aqui tá um paninho, né? Pra cobrir ela, pra trocar ela. Enfim, né? Foi isso que eu levei. Então agora eu vou guardar tudo bonitinho, né? Pra não deixar essa bagunça que ficou aqui. Então, agora que eu já guardei tudo bonitinho, né? Eu vou dar um banho nessa neném. Eu tô com um pouquinho de dó, gente, porque essa roupinha ficou muito bonitinha. Mas, né, eu tenho que dar um banhozinho nela. Então, eu só vou arrumar as coisas bonitinho pra poder dar banho nela e já tiro ela aqui do bebê conforto. Já arrumei aqui, né, bonitinho pra poder arrumar a Emma pra ir tomar banho, né, tirar a roupinha dela. Coloquei ela aqui, super bonitinha, gente. Ela capotou, né, no caminho de mim pro pediatra. Que capotou essa menina, gente. Quando ela dorme igual pedra, não acorda por nada. Mas enfim, gente, eu vou mostrar pra vocês a roupinha que eu separei pra ela. Aqui tá a roupinha. Bom, gente, eu separei só um bodyzinho mesmo, porque hoje tá bem calor. Eu separei esse bodyzinho super bonitinho. Tem vários coraçõezinhos, sabe? E de faixinha eu escolhi essa daqui, que eu acho que combina, né, gente? Esse lação aqui, eu amo colocar lação nela, eu acho que fica muito bonitinho. Então eu separei aqui também o perfuminho dela, que já tá quase acabando. O talco, né? A fraldinha. E eu achei que eu tinha ainda a pomada, gente, mas eu vi que não, então eu acabei pegando a que eu ganhei mesmo. Que eu vou abrir com vocês, né? Mas enfim, chega de enrolação e vamos dar um banho nessa neném. Bom, gente, então eu vou tirar aqui, né? O curativo que
fizeram aqui nela por causa da vacina, olha. Aqui não tem problema, já vou tirar mesmo. E vamos tirar essa roupinha também, gente. Tirar o sapatinho, gente, que ficou até maior, né? No pé dela, que o pé dela é muito pequenininho, gente. Olha esse pezinho aqui, que coisinha mais fofa. Super pequenininho, né, gente? Aí o sapatinho fica tudo largo no pé dela. Olha quem acabou de sair do banho, gente. A Emma, né? No banho ela acordou, gente, mas ela acabou capotando de novo. Olha que coisinha mais fofa. Bom, mas agora eu vou colocar a roupinha nela, né, pra ela não ficar sentindo frio. Já troquei a Emma, gente. Olha como ela ficou a coisinha mais fofa. Eu já passei perfume também, mas eu acabei esquecendo de gravar pra vocês. Ela tá a coisinha mais fofa e cheirosa do mundo. Agora eu vou só arrumar a baguncinha que eu fiz aqui. Eu já mostro tudo pra vocês, né? Bom, gente, coloquei a Emma aqui na cama. Gente, eu continuei com o paninho aqui, porque eu acho que esse pano do lençol um pouco áspero pra ela, acho que ela vai se machucar. Então eu coloquei o paninho mais macio, né? E agora que ela tá aqui quietinha, eu vou preparar um leitinho pra ela, que faz tempo que ela não toma leitinho nem nada. Então vamos preparar, né? Gente, olha que coisinha mais fofa, eu sou apaixonada nessa Emma. Bom, gente, como vocês viram, eu já preparei aqui o leitinho pra Emma. Fiz na mamadeirinha que eu levei mesmo, pediatra. Ai, gente, eu amo essa mamadeirinha, eu acho a coisinha mais fofa. Mas agora eu só vou pegar um paninho de boca. Aqui, gente, senão a Emma suja toda a roupinha dela. Não vou pegar ela no colo, gente, que eu tô com medo de acordar ela. E na posição que ela tá, ela já tá um pouco inclinada, né? Então, não tem problema, né? Bom, gente, a Emma tomou todo o leitinho, pelo jeito ela tava com fome. Então deixa eu limpar aqui a boquinha dela, fazer ela arrotar, né, gente? Prontinho. Bom, gente, agora que a Emma já tomou banho, já tomou leitinho também, então agora eu vou deixar ela dormindo, né, gente, que pelo jeito ela não vai acordar agora. Mas foi esse o vídeo da rotina depois da creche da minha bebê reborn Emma. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já vai deixando o seu like, que me ajuda muito. Se inscrevendo aqui no canal, se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho das notificações para sempre que eu postar um vídeo aparecer aí para você. Lembrando que meu Instagram tá aqui na descrição do vídeo. Eu vou deixar ele aparecendo aí na tela para vocês, né? E meu TikTok também vou deixar aí na tela pra vocês. E vão lá, gente, que eu tô chegando aos 70 mil seguidores. E antes de finalizar, eu queria mandar um beijo super especial pra Duda. Um super beijo pra você. Muito obrigada pelo carinho mesmo. Mas esse foi o vídeo.
Super beijo, tchau!